Olá, vim falar pra vocês de novo da festa junina. Na festa junina, tem gente que gosta de pular fogueira. Vamos pular também? É fácil. É só fazer um desenho de uma fogueira, igual esse que a Tiana fez, da fogueirinha. Põe no chão. Primeiro, você vai pular de um pé só. Cuidado pra não se queimar. Pula de um pé só, mas não pode encostar na fogueira. Depois, você vai pular com os dois pés. Agora você vai pular igual um coelhinho. E agora, como um sapinho.